Onde nós estamos, Gel? Conta aí. Nós estamos na Abadia de Monte Oliveira. Aí tem essas paredes, tem toda a história de São Bento. Muito bem, muito bem. Aqui é o claustro e ele está todo enfeitado, todo contando a história da vida de São Bento. Vamos dar um giro para mostrar o que tem de bonito na parede? Vamos lá. Domingo de Páscoa e tá lotado aqui, tá muito cheio. Aqui é tudo a fresco. Aqui como ele supera a tentação. Aqui uma vista do claustro. Lindo, lindo, lindo. Tudo aqui é muito bonito. É, vai contando cada capítulo da história do santo. Através de afresco. Aqui tem um. Aqui vai ter o quê? Aqui tem um. Ah, um refeitório. Nossa, o teto ali, ó. Olha pra ali no alto. Olha ali no alto. Clausura. Vocês não têm ideia de como é alto esse lugar aqui, onde fica essa abadia. Vamos ver o refeitório? Vamos entrar agora. Thank you.
Ah, que legal. Aqui é o refeitório. E tem um ovo de Páscoa gigante ali no meio. É ativa essa abadia. Os detalhes do teto. Podia só estar acesa, né? Mas tudo bem. Ah, uma coisa importante. A entrada aqui é gratuita. Gratuito. O que é uma coisa rara, né? De graça a gente vê isso tudo. Realmente fantástico. Vamos ver a biblioteca? Tem que subir para ver a biblioteca. Aqui. Pode, ó. Pode. Beleza. Vamos lá. Ah, tem uma plaquinha aqui. Beleza. Pode entrar? Trabalha na madeira. Uma biblioteca. É sim. Prazer. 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 Sim. Va bene, grazie mille. Ok. Sì, grazie. Ele falou que além da biblioteca que a gente está visitando, a gente pode visitar um pequeno museu que está aqui à direita e a farmácia. E que não precisa pagar nada, a não ser que você queira fazer uma oferta. E aí nós vamos ofertar alguma coisa. O lugar vale a pena. Olha o trabalho, cara, da estante. Aline, essa estante. Espetáculo. Vamos ver a farmácia agora. Maneiríssimo, né? E agora falta ver o museu. Vamos lá. Esse móvel aqui é fantástico. A data dele.
1502. O Rio de Janeiro estava sendo descoberto. Estavam chegando os portugueses no Rio de Janeiro quando esse móvel foi feito. Aline. 1502. Aqui, por dentro da estante, a gente entra no museu. Aqui está o claustro. A gente mostrou essa parte lá de baixo. Agora estamos aqui no alto. Vamos ver o museu. Isso aqui. Isso é um gótico. Tudo afrescado. Tudo a fresco também. Aqui é retratando a própria abadia. É a entrada lá em cima. Essa entrada principal está exatamente assim até hoje. Aqui é a torre. Belo passeio, né? Muito bom, vamos fechar agora, descer mais um pouquinho. Pega uma contribuir aqui, porque o lugar vai dar aqui. Está distraída. Pega uma moedinha aí. Isso é gótico. Fantástico. Aline. Tá aí, não? Tá. Então. Mostra aqui o que você vai contribuir. Sairia, não contribuiria nada. Não contribuir. Pega a higiene, pega a higiene. Quanto? Não quero ficar perguntando, você não para de tomar. Pega 2 euros, contribui aqui para. Ou o que tiver aí. Vai. Muita moeda de um euro. Então vamos lá, 2 euros. Bota você e bota você. Muito ali. Graças. Registrada a nossa contribuição. Beleza. Olha a vista daqui. Vamos encontrar gel. Grazie, signore. Prego, arrivederci. Arrivederci. Vamos lá. Encontrar gel subindo agora.
Lindo. Lindo. Obrigado, Gel, por ter nos trazido aqui. Tchau. Tchau.